Bem, galera, tudo bem com vocês? Augusto Júnior, Tranquilo Games, para mais um vídeo no nosso canal. Bem, galera, acabei de chegar aqui na feira do Vila Mara e vamos aqui em busca das raridades, encontrar os amigos e fazer um vídeo bem divertido. Produção, solta a vinheta! Bem, galera, que encontramos aqui na feirinha aqui da Vila Mara, canequinha aqui, ó. Rei do Norte, e aí, alguém sabe de que série que é, alguém sabe como é, deixa nos comentários aí, ó, parece que é bem artesanalzinho, ó, fundinho de metal, bem bonitinho, galera, aí, ó, tá pedindo 10 cruzeiros aqui, hein, como coleciono caneca, né, sabe como é que é, né, vou fazer uma ofertinha aqui que tem mais uma caneca que eu vou mostrar pra vocês, e aqui, galera, mais uma canequinha que é dessa, né, ó. Eu vou levar aquela Rei do Norte que eu achei bonitinha, galera. Bem legalzinha mesmo aí, ó. Linda, maravilhosa aí, ó. Doidademão.com aí, ó. Bem, galera, que eu peguei aqui na feira, ó. Paguei R$10, ó, o HDzinho aqui, ó. 50 GB. Se funcionar, gente, beleza, né? Se não funcionar, é um preço de papel. É o preço que eu sempre pago aqui na feira. Máximo é R$10, cara. R$10, porque o cara não sabe se tá funcionando. Então, vamos levar, quem sabe, né? Se funcionar, bem. Se não funcionar, é um belo peso de papel por R$10, galera. Ou se não, pra colocar debaixo da mesa que tá pensa, né? Aí, galera, acabei de pegar aqui na feira aqui, ó. Rapaz, fez R$5 cada um. 10 cruzeiros, os dois. Senhor das Estrelas, né? E o Lute, é isso mesmo? Se não fosse, corrigir aí, galera, ó. Tá, eu juntei os dois aqui, mas vem separadinho, bonitinho, ó. Com poucos detalhes. Achei legalzinho, ó. Vai pra coleção aí, ó. Bem legalzinho mesmo, gente. É aqui em Feira do Rolo do Vila Mara, galera. Vem que tem, vem que tem. Apareceu aqui na feira, ó. DVDzinho aqui do Máquina Mortificatriz, né? Com o nosso amigo Mel Gibson e o Danny Glover e o John Pace. Olha como os caras tá novo, gente. Esse filme aqui é bem legal mesmo, ó. Fica à vontade aí, só que o filminho aqui, ó, é R$1 aqui. O cara tá vendo aqui, tem bastante filme. E esse aqui é o originalzinho, cara. Aquele é o DVDzinho, já vi pra vocês aqui. Eita, aquele DVD aqui de duas camadas, tá vendo, ó? Tá bonitinho, vou estar levando aqui pra deixar em casa pra me assistir lá. Vou pra me treinar o meu inglês. Galera. Olha o ursinho, olha o tamanho dos ursinhos aqui, ó. Ferramenta, bobina, gente, tanta coisa aqui, ó. Que é o verdadeiro, legítimo mercadão das pulgas, galera, aí, ó. É, galera, aí, tá vendo, ó. Bastante gente aqui, ó. Galera, que vem de tudo, galera. De tudo um pouco aqui, ó. Feira do Vila Mara, a estação, tá vendo, galera? A estação lá no fundo, lá, ó. Branco lá. E a bandeira do Brasil, hein? Hoje começa a Copa do Mundo. Bem, galera, encontrei aqui, ó, um Transformers aqui, ó. O modelinho do nosso amigo bonitão Optimus Prime, que eu tô quase montando ele aqui, ó. Chega bem legalzinho, cheio de detalhezinho. O rapaz pediu R$10 aqui. Achei um precinho legal, nem questionei e fechei, galera. Eu vou ver se eu monto ele e depois eu vou mostrar ele no final do vídeo montadinho, se eu conseguir, né? Mas eu achei bem bonitinho, ó. Bem cheio de detalhes, não sei se tem alguma marca, não vi nenhuma marca visível, mas por R$10 tá bom, né? Achei bem legal mesmo. Tô aqui, ó. Manca do José aqui no Vila Mara aqui, ó. A piscicultura dele aqui, gente, ó. Pra quem gosta de peixe aqui, ó. Os peixinhos tudo bonitinho, bem tratado aqui, ó. Rapaz, tem tudo, amigão, ó. Tem lagosta, caranguejo, dojô, cascudo, bolinese, espada, tem telescópio aqui, ó. Só não tem tubarão, gente, mas de resto aqui, os precinhos legais, aceita cartão, gente. Eu acabei de comprar aqui, ó, o casalzinho aqui, ó. Pôr no meu aquário dois caranguejinhos de água doce aqui, ó. Pôr no aquário, vamos ver o que vai dar, né? São bichinhos, ó, estão bem bonitinhos, ó. Já tava brigando os dois aqui, é sinal que tá com saúde, né? Tá bem saudável, galera. Então, peguei aqui, paguei R$10 em cada um aqui, ó. Achei um precinho bem legal, galera. E
Vamos aí, vamos pôr no aquário e vamos ver o que vai dar aí, beleza, galera? Aqui na banca do Josiel, aqui, ó. É só chegar aí, ó. Só chegar um desconto aí. Ó, desconto é pra quem vir do canal aí, galera. Empresário ali, ó, só na negociação ali, ó. Meu amigo Daniel aí, ó. Arsenal aí, ó. Arsenal Games Retro aí, ó. Vou deixar já. Tá aqui, ó. Olha o logo do cara. É, o cara tá pensando o quê, galera? A banca dele aqui, ó, bem organizada aqui, ó, situada aqui na feira do rolo da Vila Mara. Bastante coisa legal, bastante jogos, cara. Tem bastante coisa legal mesmo aqui. Jogo, console, vamos começando a mostrar pra vocês aqui, ó. Joguinho do PlayStation 2 aqui, ó. Do Jet Li aqui, ó. Joguinho bem legal, aqui a série do Grand Hits, ó. A partir de quanto, joguinho? Ó, R$40, cara. Bem legalzinho aqui, ó. Tem coisa boa, tem esse aqui, o Shotgun Tree aqui, ó. Nave Seals aí, ó. E esse aqui é a parte de quanto? Esse tá 30. Ó, 30, tá vendo? Tá baixando aí, tá vendo, gente? Coisa legal, ó. Videogamezinho legal pra molecada aqui, ó. Master System com jogos na memória, a partir de quanto? R$100. Ó, R$100, ó. Vem um controlinho original, cabo bonitinho. É chegar, jogar, não tem preocupação, viu, galera? PlayStation aqui, ó. Esse PlayStation aí tá lendo ou é a pele? Tá lendo tudo aí. Quanto? R$300 aqui, ó. PlayStation com controle bonitinho aqui, ó. Lendo tudo. Olha esse lindão aqui, ó. Tem um prato aqui também, galera, ó. Olha o controle desse prato aqui, ó. Coisa linda, coisa bela. A partir de quanto? R$400, galera, ó. Prata é top, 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 galera. Tem jogo aqui, ó. Controle R$70, ó. Super Nintendo é uma coisa que eu sempre falo, cara. Controle original é outra conversa, galera. É outra conversa, gente. Ó, tem aqui também, ó, memory card. Jogos do PlayStation 4 aqui a partir de R$25, galera, ó. Tem, ó, joguinho aqui bem legal. Aqui, ó. Tem um The Last aqui, ó, remasterizado. A imagem ficou ótima, top. A partir de R$65. Call of Duty. Tem jogo do PlayStation 3 aqui também, ó. Isso aqui, ó, coletânea do God of War aí, ó. E olha a definição aqui, ó. Bem legal mesmo. As duas aventuras épicas. Gente, olha só esse joguinho. E esse aqui é coisa fina, coisa linda, hein? Esse Silent Hill aqui, ó. R$195 aqui. Tá com preço bom, viu? A última vez que eu vi esse jogo aqui, o cara tava pedindo 300 cruzeiros, hein, galera? O precinho dele tá bom aqui também, ó. Tem mais um aqui da saga Silent Hill aqui, ó. R$125 aqui, galera. Os precinhos bem legal mesmo, ó. E esse Fear aqui? O Fear é muito louco. Pena que essa franquia aqui, né, não virou, né, cara? Porque é um joguinho muito legal, cara. Um joguinho muito legal mesmo. Eu acho que, se eu não me engano, só tem três jogos dessa série aqui, ó. R$175. Galera, tem bastante coisa aqui, ó. Jogo de 360 aqui, ó. E esse jogo aqui é muito legal, né, cara? Força pra jogo de corrida não tem igual, galera, ó. Marvel Lego aqui, ó. Muito legal mesmo aqui, ó. Eu tô jogando esse aqui, galera. Eu tô na segunda tela. Eu jogo devagar, tô jogando devagar. Esse aqui é legal, hein? Battlefield é muito legal mesmo, né? Call of Duty, ó. Bastante jogo aqui. A partir de... Tem jogo de R$25 do PlayStation 3, galera, ó. Ó, Assassin's Creed aqui, ó. 30 cruzeiro aí, galera. Bollywood também, ó. Joguinho pra você colocar no Kinect. Cara, tem bastante coisa aqui. Bastante jogo legal aqui. Só você chegar aqui na feirinha aqui da Vila Mar. Você também tá vendo Praça 8 também? Praça 8 também. Faz o sábado Praça 8 também aqui, ó. Bem legalzinho mesmo, cara. Bem legal aqui, ó. Esse joguinho é bem legal. Jogão do Naruto aqui, ó. Bem da hora mesmo aqui, ó. A partir de R$125, galera. Só chegar aqui, ó. Vila Mara, Praça 8 aqui, na nossa banca aqui do nosso amigão aqui, Daniel, aqui do Arsenal Retro Games, galera. Enquanto isso, na Sala de Justiça. Bem, galera, Augusto Júnior, Tranquila Games, para mais um vídeo do nosso canal. E aqui vou estar mostrando as aquisições que eu fiz hoje na feira do Vila Mara. Então, roda a vinheta! Bem, galera, vou mostrar aqui pra vocês. O primeiro item que nós adquirimos hoje foi esse caminhão Optimus Prime Transformers, né? Da série nova dos filmes, né? Que é o caminhão cara chata, tá vendo? Ele veio faltando aqui a janelinha e uma pecinha que trava aqui no fundo. Mas, porém, ó, ele tá bem legalzinho, ó. Tá roda livre, bem bonitinho. Paguei R$10, deixei de exposição, achei ele bem legalzinho, viu? Bem bonitinho mesmo, acho que valeu a pena a aquisição. Peguei também esse carrinho antigo de corrida aqui, galera, ó. Já é a lataria dele aqui, de lá, né, lata, né, ó.
Nataguei de lata, bom saber, né? Carroceria de lata, ó. Ele é bem antigo, tá bem enferrujadinho, mas achei ele bem bonitinho. Vai pra um, vou deixar aqui junto com os carrinhos que eu tenho aqui de corrida aqui. Ele tem até uma inscrição aqui na roda aqui. Não dá pra mim entender direito o que tá escrito aqui, não. Dá pra vocês verem aí? Deixa eu ver. Vitor Rocha. Made in Brasil, ó. Carrinho é nacional, deve ser antiguinho. Depois eu vou pesquisar pra saber. Mas paguei um real, galera. Hoje um real você não comprou mais nada. Consegui comprar uma miniatura por um real. Também foi um real, amigão. Foi esse DVD aqui, ó. Máquina Mortífera 3, ó. Cartezinho de plástico, com aqueles DVDzinhos aqui, ó. Você abre, todo de papelão. E o disco é dois lados, tá vendo? Ó, Máquina Mortífera 3, estandarte. Aqui deve ser já com qualidade melhor. Ah, amigão, um real, né? O que você compra mais com um real nessa vida? Acabei comprando, vou assistir aqui. É bom que eu vou treinar o meu inglês. E apesar que ele tem legendas, né? Mas achei bem legal. Achei uma compra legalzinha pra estar se fazendo por um real. Esses dois bonequinhos aqui, tá? Isso aqui é o Senhor das Estrelas, né? Que fala lá do Guardiões da Galáxia e o Groot. O cara fez R$5 cada um. Achei um precinho bom, né? Que agora esses bonecos que estão aparecendo aqui, ó. Coleção McDonald's, tá vendo, ó? Bem bonitinho também, bem legalzinho. Acabei juntando aqui e vamos ficar na coleçãozinha, né? Achei bem legal e são mais dois bonequinhos aí pra nossa coleção. Peguei também, gente, esse HD aqui de 500 GB. Aparentemente tá bonitinho, não tem nada exacerbado aqui, quebrado. Vamos ver se vai funcionar. Eu paguei 10 cruzeiros, né, galera? Se funcionar, bem, né? Se não funcionar, belém. Um peso de papel. Ou vai pra sucateir. Finalizar, galera, nós pegamos aqui essa caneca do Reino do Norte, ó. Ela é detalhada, é feita à mão, tá vendo? Por dentro é metalzinho, aqui ela é toda trabalhadinha, tá vendo? Achei bem legal. Agora não tem marcação, porque isso aqui é as canecas que o pessoal tá fazendo agora aí. Pra competir com as originais, que são caríssimas, né? O pessoal faz essas daqui. Achei legalzinho, como eu gosto de caneca, vou deixar na caneca, vou deixar aqui. Creio que seja de alguma série aí, do a série da HBO que me falou o nome agora. Ah, me falou o nome, gente. Eu vou colocar aí o cardzinho aí na tela. Beleza? Então, gente, essas foram as aquisições. Desde já eu quero estar agradecendo você que vem acompanhando aqui os nossos vídeos. Vem deixando o seu like. Gente, deixa o like é muito importante pra gente, tá? Não custa nada pra vocês. Deixa o like, curta, compartilhe. Comente também, deixe a sua opinião aí, galera, beleza? Um forte abraço! Fui!